Fala galera, beleza? Aqui quem tá falando comigo, João Vitor, um dos donos do canal Imortais Gamers. E hoje galera, estou aqui para trazer para vocês o segundo episódio da nossa Master League com o Manchester United aqui no PES 20. Antes de tudo, eu queria agradecer a todos que estão apoiando essa série no canal, nossos inscritos aí que estão gostando, que já gostaram do primeiro episódio e estão compartilhando. Antes de tudo, também eu peço que vocês se inscrevam, se vocês deixem um gostei e que continuem compartilhando e deixando sugestões de vídeo para nós. Eu ainda tenho muitos jogos para trazer aqui que vocês vão gostar muito, entendeu? Vamos lá, no último episódio a gente ganhou do... A gente venceu o Benfica por 2-0. No primeiro jogo da temporada, conseguimos contratar o Sancho, que ainda vai chegar na equipe. Vamos para o primeiro jogo aqui, o segundo jogo, o primeiro jogo do episódio, e é contra o Milan. Lembrando que o Shaw se machucou. E agora eu vou dar uma rodada nesse time, né? Vou colocar aquela formação aqui no último jogo. Vou dar uma rodada no time, mostrar o time. Eu quero dar uma jogada, mostrar o meu time. O Andreas Pereira aqui, o Tuchong, tem idade, nem 30 anos, travante, né? Vou botar o Wild, botar o Wild aqui, importante. O DR é mesmo, porque eu não confio no Romero. Não sei porquê, galera. Não confio no Romero. Já foi o tempo que ele passava confiança. Na minha concepção. Vamos para o jogo. Acabei de mudar o tempo. Coloquei 7 minutos. Então não vai demorar tanto a partida dessa vez. Galera, obrigado por deixarem sugestões nos vídeos, nos comentários e também nas redes sociais de jogadores. E após esse jogo agora, eu vou dar uma listada nos jogadores que vocês pediram. Lembrando que o Arthur está esperando, porque alguns jogadores já vendem no último episódio. Vamos ver se está dando uma graninha aí. Vamos pro jogo. Manchester United e Milan. Muito bom, seus corpos. Bola, bola aí. Nosso jogo. Nossa segunda vitória. Aqui. Na temporada. O Fred. Baby. Vamos ver. Fred. Ele tá falando de condição. Chão de vídeo. Andrés Pereira. Andrés. Tem que dar uma marcada na galerinha de espelho. Tem que dar uma briga. Mas parece um zagueiro. Ele é. Fred roubou a bola. Fred roubou a bola. Pega o Miguel agora. Que bom, né? Williams. Andrés Pereira. Cortou. Que perigoso esse chute aí pro Williams. Sai. Volta isso. Olha o Greenwood. Moleque da base do Monster. Chico Bruno não saiu. Depois veio dar uma olhadinha, jogou um corte. Chico Bruno não caiu nessa. Ele parou. Ah,
jogador do Manchester United. Isso aí tá. Andrés Pereira. Como é que você ficou enfrentando esse dois, cara? Que isso? Fez o protagonista, que é isso, gente? Que é isso? Andrés Pereira tentou. Pra fora! Caraca, o Paquetá bem lindo no Fred agora, hein? Nossa senhora! Fred não viu nem a cor da bola. Aliás, o Paquetá é um dos jogadores que vocês deixaram nos comentários, né? Deixaram como sugestões, na verdade. Primeiro tempo 0-0, tá mais difícil do que o primeiro, hein, galera? Bem mais difícil. Mais complicadinho, né? Não é time de mais. Um jogador de mais de. Um jogador de mais alto, né? Porque. Eu fico acho que eu nem senti no jogo, né? Mas eu sou assim de guerreiro. Boa, Andrés Pereira. Chegando! É o menino! Samu Castilho! Nossa, o Jones deu uma vacilada, galera! Nossa senhora! Que vacilada, cara! Que vacilada! Não pode, velho! Nossa, que vacilada! Que vacilada! Nossa, o Jones ficou todo fora de posição! Pô, tá na jornada, eu tô no pé.
fechado, né? Isso tá totalmente fora de posição. Vou botar o Fernandes pra jogar aqui, porque tá... O time tá tudo fora de sintonia, tá todo mundo perdido já. Espaço já no caminho. Todo mundo fora de sintonia, cara. Sobrando tudo, a segunda bola já sobrando tudo pros caras já. Segunda bola tudo pros caras, lateral. Tá batendo no meu carinho, finalzinho, na verdade. Isso, o Borrasco tá ficando todinho. Eita, galera. Nossa, belo jeito de começar o primeiro jogo do vídeo, né? Todo mundo falhando. Misericórdia. Tudo errado, todo tudo errado, pelo amor de Deus. Nossa senhora. Belo jeito de começar o primeiro jogo aqui. Isso aqui tá bem errado. Tudo errado. Se dá pra poupar jogador, poupar time com... testar time, rodar time com um jogo de temporada. Isso que dá chance pro moleque cair de bola. Um dois últimos jogos, cara. Primeiro foi agora. Nossa senhora, que absurdo mesmo. Os dois times aí em reconstrução, eu tomei uma sapecada aqui, pelo amor de Deus, hein? Meu Deus, que me perdeu. Que horrível. Ah, achando que ia começar bem essa temporada ganhando um título já pra dar uma estabilizada. Agora eu jogo com o Real Madrid, vou tomar uma surra de novo. Aí vem ele, hein? Olha o menino chegando pra consertar aquela ponta direita. Sancho é do Manchester United. Olá, eu sou o Sancho, estou empolgado para começar esse novo capítulo da minha vida. Muito obrigado aos torcedores por me receber. Vamos fazer história, galera. É isso aí, meu garoto, vai pra cima deles, cara. Não tem medo não, bora fazer esse... Nossa, ser um gato de novo, já tinha ganhado de novo. Uma proposta, cara. Eu mandei todo mundo, cara. Eu tenho gente pra caramba, cara. Eu vou fazer esse último jogo do vídeo. Vou falar duas vezes hoje, galera. O vídeo não ficar muito grande. Nem ficou o último. Muita gente não tem paciência de assistir o vídeo tão grande assim. O menino vai estrear, hein? O menino vai estrear hoje. Pelo amor de Deus, que isso. Qualidade. Vai jogar demais hoje. Pegou o time titular. Que isso. Você tem que colocar uma mata pra jogar nesse jogo aí. Capítulo de Elimination. Se quiser dar um espírito de equipe,
6 pontos. Galera, se faltar alguma coisa, eu peço desculpa para aqueles que leram não leram meu comentário, nem a descrição, que se minha voz continuar saindo um pouco atrasada, eu tô tentando me acostumar. Que domínio foi esse, cara? Tá com preguiça, velho. Que bagulho feio. Olha o Santos passando. Santos cruzou. Não tem mais a dominar ainda, gente. Nem subiu. Horrível. Nem subiu. Que ia ser um golaço, velho. Malandro, ia ser um golaço, velho. Ia ser um golaço. Ia ser um golaço, velho. Puta que pariu. Ia ser um golaço. Nossa. Que golaço ia ser do Vasco, velho. Que golaço ia ser. Mas é uma cultura, velho. Parou lá, saiu babando, cara. O nosso João deitou, né? O João Mendi. Olha o Sancho. Que isso, o Sancho? Muito veloz. É muito veloz da outra cara. Da outra cara. Só que ele pegou a bola aqui, mas da outra cara. Era tanto com cara de origem, velho. Nossa. Sancho. Pogba defende Areola. Caraca, galera. O Sancho tá deitando, cara. Nossa, Pogba, olha pro canto, cara. Olha pro canto, velho. Nossa, olha pro canto, filho. Eita, mano. Vamos fazer isso pra lá. Deixa eu ajeitar o fone aqui. Ajeitado aqui. Ai, ai. Vou me posicionar aqui que eu tô todo de mau jeito aqui. Caraca. Que droga, eu odeio ficar de mau jeito. Nossa, cara, ele furou, velho.
minuto. Tá, galera. Tá com tanta coisa pra lá. Tá, galera. Olha só, chegou o bebê. Caraca. Caraca. O Ramadita tá se perdendo aqui atrás. Vamos um pouquinho aproveitar a chance. Infeliz! Como é que você chegou com a minha cinta? Você chegou com a minha, velho. Você chegou com a minha, parça. Puta merda. Segunda venda. Caraca, cara, eu tô tentando chegar de frontal com o meu frontal, velho. Nossa, essa foto do Ramos aí. A gente deu pra caralho. Essa qualidade, cara, você faz um negócio desse. Tá dando tudo errado, cara. Olha. Tá sobrando pros caras. Vamos ver. Tem. Olha o resto. Agora vai. Calma. Tem que dar o tapa, filho. Tem que dar o tapa. Tem que dar o tapa. Tem que dar o tapa.
Marcelo, agora o cara vai abastecer demais o Benzema na frente, cara. Bruno Fernandes, cara! Nossa, velho! Puta! Se ele ganhou na segunda bola, cara! Nossa, velho! Cara, cara! Ah, para, Marcelo! Para, velho! Continua na jogada, mano. Puta merda, que vem o bagulho agora, que não dá, desse peito. Nossa, continua na jogada, cara. Deu, tá pra você na frente, tá correndo, você para, pô. Pelo amor de Deus. Não é assim que faz o bagulho, não, parça. Ele deu uma tapa ali, eu dei uma tapa pro resto, que o cara para de correr. Não pode parar numa jogada dessa, não, cara. Vamos ver aí, galera, um pouquinho das negociações, porque eu já vou encerrar esse vídeo por aqui. Vou encerrar o vídeo. Ah, fiquei chateado, hein, cara. Tem que melhorar bastante pro time todo, não só ele, não. Melhorar o time todo. Caraca, velho. Uma oferta, tão uma oferta que os caras mandam pelo Romero. Vai valer o quê? Número fraco. Número fraquíssimo. Então vou listar alguns jogadores que vocês pediram pra mim aí. Caraca, tô chateado, hein, velho. Chateado demais, cara. Tem um jogador que vocês pediram pra mim. Que ele ia daqui, ó. O Alexei Miranchuk, que vocês falam. Eu já conhecia ele, já joguei com ele. Mas muitos falaram aí que ele caria uma luva como substituto do Bruno Fernandes. Deixa ele listado aqui pro próximo vídeo a gente negociar. Ele é uma promessa russa, né? Do Lokomotiv de Moscou. Muitos falaram do Lourente. Pô, é triste, hein, velho. Perder desse jeito aí, cara. Tomando uma surra, mano. Do Real até que a gente jogou melhor, né? Mas cê é louco. Um gol feio, cara. Um gol feio, feio, feio. Que a gente tomou. Esses galera aqui. Essa galera que eu tô listando aqui, gente, é tudo que vocês pediram. Tudo que muitos pediram aí. Bruno Fernandes. Muitos pediram tais nomes e eu estou colocando aqui. Não é garantia nenhuma que eu vou contratar todo mundo. Deixo claro isso aqui, porque tem gente que acha que é só porque eu tô listando, é porque eu tenho condições de contratar todos, mas não é assim. Tem jogadores que não dá pra contratar nem de longe ainda nessa primeira temporada. Entendeu? Tem que ter um pouco de paciência pra ter um pouco de consciência pra gente conseguir contratar os jogadores a, não agora, mas pra frente aí, esses jogadores a gente vai conseguir com certeza.
Galera, citaram até o Antony. Citaram o Antony também. Jogador que eu gosto bastante. Foi de promessa, né? Quem sabe, né? Falaram do Pedrinho. Muitos jogadores pedindo muitas promessas brasileiras, né? Como Cebolinha. Pediram até o Gabigol. E eu vou fazendo aí o que dá. Se o Pedrinho não tem a face, né, liberada. Eu vou listando aqui, galera, mas aí vocês sabem, né, que vou contratando aos pouquinhos, né? Cadê o Grêmio? O Grêmio. O Everton. Esse é caro pra bichinho, hein? Pelo amor de Deus, hein? Eu acho que a Konami já tá na hora de atualizar, né? Já passou do tempo de atualizar as faces. Bom, galera, esse é o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado de mais um vídeo. Espero que vocês tenham gostado mesmo. Deixem um like, se inscrevam no canal, compartilhem com seus amigos.